Uma cena degradante e que causa muita comoção. A criança no chão da Avenida Enriwal de Carvalho, no cruzamento com a BR-316, dorme como qualquer outra da sua idade, completamente jogada no leito improvisado, sem qualquer preocupação com o resto do mundo. Quem passou hoje pelo local pode até ter sido tocado pela cena, mas muito pouco pôde fazer. Esse é um problema que acompanha dezenas de crianças pela cidade, mas que é de difícil solução. De acordo com a Secretaria Municipal de Assistência Social, o número de casos já diminuiu bastante. Por isso, nem mesmo há um levantamento para saber quantas estão nessas condições. Ainda assim, em Teresina existe uma grande rede de assistência a essas crianças, com duas casas-abrigos do município, três do estado e duas particulares. Essas crianças que hoje vivem nas ruas se mantêm com as esmolas que recebem das pessoas, que é muito lucrativo e, por isso, elas preferem continuar onde estão, geralmente caindo em armadilhas como da dependência química. Os agentes sociais até têm conseguido identificá-las e encaminhá-las para abrigos, mas geralmente elas fogem e acabam voltando para as ruas. E aí que está a grande questão. Se o direito de ir e vir é constitucional, existe alguma maneira de obrigar esses jovens a permanecer nos abrigos? Os próprios adolescentes, eles dificultam o trabalho do Conselho Tutelar, o trabalho da rede de assistência social, da rede de proteção à criança e adolescente. Porque há tanto os conselhos tutelares, como os APS, como os psicólogos, assistente social dos CREAS, fazem esse trabalho. Mas os adolescentes evadem das casas de acolhimento, os adolescentes, eles não aceitam, né, a proteção que é feita pelos órgãos de garantia de direitos de criança e adolescente. Isso dificulta muito o nosso trabalho. A gente tem feito uma ampla discussão, o Conselho Tutelar, Juizado da Infância, procurando, como eu falei, estratégias para resolvermos esse problema. O direito de ir e vir, mas o Estatuto diz também que a criança e adolescente, quando ela tá prejudicando a si mesma, há necessidade de um terceiro intervir. E é isso que nós precisamos, encontrar estratégias para realmente intervir nesse problema. Olha, nós vamos ao vivo com o Francisco Lima. Ele está em um desses abrigos que funciona na Zona Leste de Teresina. Ele fala sobre essa dificuldade aí dos assistentes sociais, das pessoas que trabalham nesses abrigos, em manter essas crianças, essas pessoas em situação de rua. Aí está aí o Francisco Lima. Fala, Chico Lima! Boa tarde, Amadeu. Boa tarde a todos que nos acompanham. É uma situação muito difícil para os agentes que trabalham, tanto fazendo recolhimento como tentando manter essas crianças, esses adolescentes nos abrigos. A gente está aqui em frente ao abrigo Reencontro, que atende crianças de 0 a 12 anos. É um abrigo da Prefeitura de Teresina, que comportaria 20 crianças, mas por horas tem apenas 11, que mostra que realmente o problema tem diminuído. Ao meu lado está aqui a Iracilda Braga, que é gerente de proteção especial da Secretaria Municipal de Assistência Social, que é da Prefeitura, e a gente estava conversando aqui antes de entrar no ar, e ela estava explicando que realmente as crianças que estão em situação de rua, elas não têm tanto problemas para permanecerem nesses abrigos, o problema maior é com os adolescentes. Iracilda, como é que isso tem sido trabalhado? Boa tarde. Oi, boa tarde. Bom, na verdade, algumas dificuldades, especialmente com adolescentes usuários de droga. É o caso da imagem que vocês mostram lá da região da Tabuleta. Então, são adolescentes que já estão no espaço da rua há algum tempo, são usuários de drogas, são agressivos, muitas vezes não aceitam a abordagem, nem da assistência, nem do conselho tutelar. Então, acaba ficando uma situação bastante difícil. E aí, como disse a Ana Flávia na fala anterior, né, é necessário que a gente encontre uma estratégia. Semana passada, dia 14, por iniciativa das Sêncas, a gente se reuniu com o juizado, com o Ministério Público, com a Delegacia de Proteção, com os conselhos tutelares, numa perspectiva de discutir essas estratégias de como fazer para solucionar esses casos. Inclusive, o caso dos adolescentes da Tabuleta foi um caso que foi estudado. Daí a gente já registrou o boletim de risco na DPCA, já encaminhamos para a juíza da primeira vara o relatório e ela deverá tomar uma decisão com relação a uma decisão mais energética no sentido de estar trabalhando especialmente na questão do tratamento da droga, do uso de droga dessas crianças, desse adolescente. E é uma situação
que envolve muita gente, Amadeu, não é só essas pessoas que a Iracilda citou agora há pouco, porque essas crianças, como eu falei na reportagem, a maior parte delas, crianças e adolescentes, estão nas ruas por conivência das próprias pessoas, talvez por comoção, porque não querem ver aquela criança ou aquele adolescente sofrer, e acabam dando esmola, quando na verdade está prejudicando, fazendo com que essas crianças, esses jovens, continuem, permaneçam nessa situação de rua. É uma orientação que a gente diz, vamos dar cidadania, não vamos dar esmola não, porque é muito rentável, tanto o adulto, a gente tem muito adulto no espaço da rua fazendo, pedinte, fazendo medicância, como os adolescentes e até a criança, muitas vezes levado pelas famílias, né, ou por pessoas adultas. Então a gente orienta a população, a sociedade, que não faça, denuncie, ligue para o Conselho Tutelar, ligue para o Disque 100, para que a gente possa estar fazendo uma abordagem junto a essas crianças e evitando que elas permaneçam lá. Porque se ninguém oferecer essa ajuda de custo, que é bastante rentável, tá certo? Nós vamos ter aí uma alternativa de trabalhar essa situação. Se não é rentável, eu não tenho por que ficar no espaço da rua e posso estar num espaço que seja mais confortável, que me dê segurança, como são as casas de acolhimento. A gente agradece a participação da Iracilda Braga, que é a gerente de proteção especial da Sêmpicas. E só reforçando o que ela falou aqui, Amadeu, que é tão lucrativo essas crianças estarem na rua, esses adolescentes solicitando, pedindo esmolas na rua, que eu conversava com a Ana Flávia, essa conselheira que apareceu aí na matéria, e ela me disse que uma das crianças, um dos jovens, né, com quem ela estava tentando lidar, colocar numa casa de abrigo, numa casa de acolhimento, ela disse que não queria ficar nessa casa de acolhimento, porque na rua ela chegava a conseguir até R$600 e que dentro da casa de acolhimento ela não ia conseguir nada, por isso ela preferia estar na rua. Então é importante que as pessoas tomem consciência e parem de dar esmola, porque isso não é algo positivo, ao contrário, é bastante pejorativo. Amadeu.